Bora lá, estamos de volta, a bola vai rolar para o segundo tempo. De por enquanto, 0 para o Rondonense, 0 para a equipe do Real Ariquemes, André. A gente espera que a postura dos dois times mudem, né, John? Nesse segundo tempo, né, porque o primeiro tempo não foi muito aquilo que a gente esperava, né? Muito abaixo do que as duas equipes podem representar. Agora, nesse segundo tempo, esperamos uma troca de posturas, né? Um jogo bem à frente, um jogo bem... com boas oportunidades de gols, João. Tenta por ali a equipe do Real, reclama de falta. Thiago Brasil manda seguir. No contra-ataque tem o Cauê, a equipe do Rondoniense. Tentou trocar ali com o Alex, a bola correu, arremesso lateral para a equipe do Real. O Neto já está por ali, já vai fazer a cobrança. 0 para a equipe do Real Rondônia. Real Rondônia não. Vila Rondônia, né? E 0 para a equipe do Porto Velho em Ji-Paraná. O pessoal do Real Ariquemes está cobrando ali um cartão amarelo pela chegada mais firme ali no jogador deles. Não consegui identificar daqui quem que é, John, que está caído ali. Mas o banco ali ficou bastante irritado com isso, John. O jogador, pelo jeito, está sentindo muito, está caído ali. A gente já identifica quem que é. É o Alan. Um abraço ao Josiel. Estamos ao vivo também aqui pela fanpage oficial da equipe do Real Ariquemes. Essa transmissão, a torcida de Ariquemes acompanhando. O Alan já se levantou ali. Arremesso lateral, Neto já vai fazer a cobrança. Lembrando que esse é um jogo de ida, né? Tem um jogo de volta na próxima semana. E então conheceremos aí os dois finalistas que estarão no jogo final aí do Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-20. Tira dali o zagueirão Pirata. Tenta na frente, Cauã. Na marcação chega ali a equipe do Real. A bola corre para a linha de fundo ali. Para a lateral, na verdade, né? E o Neto já vai fazer a cobrança. Esse jogo começou aí com uns 18 minutos de atraso, né, André? 19 minutos, João, para ser mais preciso, né? De atraso por conta que a ambulância ainda não havia chegado aqui ao estádio Aloysio Ferreira. Mas o jogo começou quase 20 minutos aí atrasado, né? Então, olha lá, John Real. Olha o Real chegando, pode ser agora! Pode não! Atrás ali. Rapaz, o Alan saiu, pegou, conseguiu. Atrás tinha o Bolt, é isso? Sozinho ele tentou ali com o Liardo. Não é Bolt, não, é Boni, Luiz Boni, né? Que é o artilheiro dessa equipe. Vem jogando o zagueirão da equipe do Real. E já manda a bola para o Mato Gabriel. Arremesso lateral para a equipe do Rondoniense. Quem está com ela aqui é o Pedrinho. Vai fazer a cobrança agora. Segundo tempo de jogo, 0 para o Rondoniense, 0 para o Real Ariquemes. Arremesso lateral. O Thiago já vai fazer ali a cobrança. Um primeiro tempo morno. Gabriel já faz a cobrança ali. Vai girando bola de pé em pé a equipe do Real Ariquemes. Toca no meio agora com o número 8, o Luan. Gira na esquerda com o Thiago. Bola tocada de pé em pé na frente. Vem a equipe do Real agora com o Liardo. Na marcação tem Pedrinho. Vai ter bola na área. Chegou por ali o Pirata, o zagueirão, o capitão. Já tocou no meio. Com o número 5.
O Igor recupera a equipe do Real Ariquemes. A bola agora com o Thiago. Volta um pouco atrás. A marcação toda também do Rondonense tentando acompanhar. E o Luan chegou por ali e ganhou o arremesso lateral. Vem chegando a equipe do Real, tocou no meio. Pelo meio do Cacau. Os dois número 8 ali, Cacau e Luan. O Luan faz falta em cima do Cacau e os dois não se entendem agora não. Cobrança aqui do Real. Na verdade, o Rondoniense na frente. Bola na frente para o Cauê. Olha a chance! Quase deixaram livre ali o jogador do Rondoniense, André. Perigo! Perigo, John. Agora sim, primeira jogada ali de perigo, com velocidade no ataque, com toques de rápido, toques rápidos na bola. Agora uma chance muito boa ali pelo lado direito da equipe do Rondoniense, viu? Se não fosse o toque crucial ali do zagueiro para enganar ali o atacante do Rondoniense, sei não, sairia o gol, hein, John? Mas boa descida do time do Rondoniense, olha lá. Bola levantada, quem que sobe? O número 5, rapaz, o Igor subiu sozinho. Vem tentando agora a recuperação aqui no contra-ataque. A equipe do Real Ariquemes. Bola foi, olha que invertida é essa. Pode ser agora, pode não. O Caio, goleirão, saiu com tudo aqui, mas saiu bem o Real agora, André. É, foi contra-ataque um pouco rápido do time do Real Ariquemes. Tentou ali pela direita do ataque. Tentou a invertida de bola aqui. Pro ponta do time do Real Ariquemes. Não conseguiu. O goleiro do Rondoniense foi mais ali efetivo e conseguiu fazer a defesa. E agora o jogo ficou um pouquinho bom, né? O jogo ficou um pouquinho mais movimentado. Chances para os dois lados. Eu acho que ficou mais interessante o jogo, John. Arremesso lateral para a equipe do Rondoniense, já foi cobrado ali. Vem que nem um foguete ali pela esquerda, jogou no meio, Gabriel, tá ali o zagueirão. A marcação do Rondoniense em cima, tentando também na saída de bola. O Nego tá por ali. Bom jogador esse número 7 da equipe do Rondoniense, André. Bom jogador, John, bom jogador. Tem velocidade, tem qualidade com a bola nos pés. Tem um futuro brilhante, viu? Vai mexer o Enner de Salles, viu? Já o André traz aqui pra gente quem que vem e quem que vai na equipe do N de Salles nesse segundo tempo. Invertida de bola, o Thiago jogou na direita pra quem? Olha a equipe do Real chegando cara a cara, o goleirão Caio tá nela. Já sai ali na esquerda com o Alan. Vai achando espaço ali com o Nego. Vem sendo o maestro dessa equipe do Rondoniense. Na saída de bola, o Alan tentando a ligação na frente, mas a bola bate no Israel e arremesso lateral já cobrado para a equipe do Real Ariquemes. Vem tocando pelo meio, tocou com o Juninho. A zaga chega, a bola bateu na mão, bandeira estava em cima. O Thiago Brasil diz que viu falta ali, bateu na mão a bola. Se ele não marca o jogador, ele sai cara a cara com o goleiro Caio, André. Quase, né, John? Olha lá, tá preparado ali para entrar o Calixto com a camisa 19, tá saindo com a camisa 11, o Israel no time do Rondoniense. Já foi embora o Israel com a camisa 19, John. Calixto em campo. Vem tocando a equipe do Rondoniense. Bola jogada no meio, Real já recupera. O Luan já está por ali. Não pode vacilar aí atrás, não. A zaga do Real está toda ali atrás. Na saída de bola, meio arriscada ali sempre, hein? A bola foi tocada com o Regis. E agora o Luan no meio tentando uma opção de jogo. E a bola correu para a lateral. O Alan já está nela cobrando para a equipe do Rondoniense. Que invertida de bola agora. Olha o Rondoniense chegando. Reclama aqui de mão. Vem no contra-ataque agora o Royal com o Liardo. E a falta aqui do Nego em cima dele.
Gabriel está ali, o zagueirão e o capitão dessa equipe do Real Ariquemes, já toca com o Regis. Na direita com o Neto. Aparece por ali o Zé Henrique. Já joga na frente, tem ligação com o número 7, o Alan Rondonense. A zaga está toda atenta. Joga para frente. A equipe do Rondonense agora tocando. Tentando sempre com o Juan Felipe ali. O Real recupera, já vai tocando. A marcação do número 5 da equipe do Rondonense chegou. Firme por ali. O Igor, e sai tocando com o Cauã. Tem jogador ali caído no chão. É o Cacau pelo jeito aí da equipe do Rondonense. Tentando na frente ali, o Cauã. O Cacau continua caído ali, André. É, continua caído ali, chegaram mais firme ali. No jogador do Rondonense. E já foi advertido ali com o cartão amarelo. Camisa 5 do Real Ariquemes, John. O Zé Henrique, José, já foi advertido com o cartão amarelo ali por uma chegada mais dura em cima ali do Cacau, John. Camisa 8, Cacau, da equipe do Rondonense. Está sendo atendido ali agora pela equipe médica. Vamos ver se ele vai ter condições de continuar na partida, né, John? O Ened Salles já conversa com alguém ali, conversa com o auxiliar técnico sobre uma possível mudança. A primeira ele já fez, né? Tirou o Israel e colocou o Calixto lá no ataque, mexeu no ataque para tentar ter uma referência de ataque, né? O Calixto é um jogador mais centralizado, que busca o jogo. Então, está tentando ter uma referência lá na frente o técnico Ened Salles. Ele abre os pontas, John, inclusive coloca três atacantes, deixa os pontas mais bem abertos mesmo, que é para justamente dar profundidade, para que o time adversário possa abrir mais. Então é essa a jogada do técnico Ened Salles. Já está prontinho aqui para voltar para campo o Cacau, viu, John? Tá aí, sai tocando a equipe do Real Ariquemes na frente. Bola vai sobrando aqui com o Thiago. Pedrinho está em cima dele, já tocou na frente. O Alan já recebeu, tenta fazer o cruzamento, a marcação do Nego está em cima dele ali, o Pedrinho também. Arremesso lateral para a equipe do Real Ariquemes. Segundo tempo, 0 para o Rondoniense, 0 para a equipe do Real Ariquemes. É o primeiro jogo, é o jogo de ida, né? Famoso jogo de ida. Semana que vem tem um jogo de volta em Ariquemes. Então saberemos quem parte aí, quem segue para a final do Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-20. Sai na frente com o Alan, equipe do Real. O Thiago atrás levantou bola para quem? Quem que está na área? O Caio está ali também. Olha aí, tentando. O número 9 estava por ali. Da equipe do Real, o André. Que jogo é esse? O jogo ficou bom agora, hein? Tentava ali o Luiz Boni. Bola foi lançada para ele. A equipe do Rondonense agora com a posse de bola, tentando um espacinho na frente. Bola jogada com o Cauã. Já recebe a bola. A marcação na frente. Vai ter cruzamento, não. Tocou pelo meio ali pelo Cacau. A zaga tira dali de trás. Lá vem a equipe do Real tentando esse contra-ataque. O Pedrinho estava por ali. A bola correu. E agora recebe cartão amarelo aqui o número 2, Pedrinho, André, da equipe do Rondoniense. Tem jogador caído ali, o Liardo. Vai receber agora o atendimento ali. Ô, André, reclamaram de um pênalti ali. Tu viu o lance aí? Viu o lance, pênalti não marcado, John. Pênalti claríssimo que o Caio chegou ali por trás, já tinha perdido o tempo da bola, o Luiz Henrique já tinha tomado a frente do goleiro. Pênalti não marcado, viu? Tem toda a razão a equipe do Real Ariquemes em reclamar bastante desse lance, viu, John? Pra mim, pênalti claro, inclusive. Tá pro ali na cobrança. A equipe do Rondonense, o capitão Gabriel Liardo, reclama ali.
nessa marcação. Segue o jogo. Na direita tem o Neto. A marcação do Rondoniense, Cauã Felipe está ali com a 9. Toca com o Gabriel. Não pode vacilar aí não. O Nego está por ali, ó. Vai tocando. Vai girando agora pela direita ali. Bola jogada na frente, a marcação do Rondoniense toda em cima. O Real tentando sair ali atrás. Arremesso lateral, o Alan já cobra. Em cima do Cauã Felipe tem dois jogadores ali. Na marcação. Pelo jeito vai mexendo a equipe do Real Ariquemes também, André. Já tô vendo movimentação ali na beira de campo. Camisa 18, o Mel, que já está preparado ali, junto com o 20, Felipe. Já informamos no lugar de quem. E o 11 ali, o Liardo, recebeu uma faixa ali do massagista do técnico do Real Ariquemes. Machucou o braço ali, já foi enfaixado o braço. Acredito que vai ter condições sim de voltar para campo, viu, John? Mas pediu para esperar a substituição ali. Vamos ver o que vai acontecer ali nessa movimentação de substituição no time do Real Ariquemes. Parece que o Felipe iria para campo, mas parece que não vai mais. Agora sim, o Felipe voltando ali para a beira de campo. Vamos ver se vai ter a substituição no time do Real Ariquemes, John. Já informo nos lugares de quem esses dois jogadores entram. Levanta com ela ali atrás. Tenta jogar na frente, a marcação do Rondoniense está em cima, o Real recupera a bola agora com o Juninho. Tenta jogar na frente ali, então o Pirata já manda a bola lá na frente para o Cauã. Tenta passar ali pelo zagueirão da equipe do Real, a marcação está toda em cima, está atento. A série de bola, a bola foi correu demais, o Neto não conseguiu arremesso lateral. Para a equipe do Rondoniense, tem substituição agora aí, André. Quem que vem? Quem que vai? Acabei de falar do Liardo, que estava com o braço machucado ali. Está indo embora já para a entrada do camisa 18, Melk. E está saindo o Luiz Henrique. O Luiz Henrique, que é daquele lance do pênalti não marcado, já está indo embora para a entrada do número 20, Felipe. Botando mais velocidade no ataque, o time do Real Ariquemes, John. Está em campo, então, o número 18, o Melk. O número 20, o Felipe. Arremesso lateral. Fica ali para a equipe do Real Ariquemes. Já tenta puxar na frente o número 20, o Felipe. A bola correu. Vem tocando a equipe do Rondoniense. Recupera ali. Tenta passar no meio de dois ali o Nego. Falta marcada. O Cacau já está nela. Vai ter bola levantada agora. O que o Thiago Brasil marcou ali, André? Ele pediu para voltar um pouco a bola ali, meio metro. Eles estão rígidos demais nisso, né, John? Bola tocada com o Alan. Alan vai levantar para quem? Para ninguém. Quem sobe ali é o Thiago. Sobra agora com o Pedrinho. Tentava ali a bola. Na frente fica esse bate e rebate agora. Ó. É você. Fica para você. Não, vai para fora. Isso mostra, né, John, que os dois times estão sem criatividade, sem poder de criação e também de reação. Parece se acomodarem demais com esse 0-0, John. Acho que não é o suficiente, porque esses dois times têm muita qualidade, podem render ainda mais, John. As duas equipes muito fechadas, muito postadas defensivamente, acho que deveriam correr mais riscos para tentar pelo menos um golzinho aí, John. Vem tocando aqui para o Real com o Thiago. Achou o Nego na frente, Pedrinho já está por aqui. Vai tentando passar por ali. Juninho está nela. Tenta fazer a ligação na frente com o Alan. Guerreiro Alan correndo aqui demais, o número 7 da equipe do Real Ariquemes. Arremesso lateral para o Rondoniense, Pedrinho está nela. Já tenta por ali uma opção. Mas a bola corre demais, o Nego não consegue. Arremesso lateral para a equipe
do Real. Thiago cobrou para o Juninho. Chega ali atrás da marcação, Pedrinho. E joga a bola para o Mato. Porque o jogo é de campeonato. É. Nesse momento, jogando em Jiparaná, a equipe do Vila Rondônia. Recebendo a equipe do Porto Velho, jogo de ida. Semana que vem, aqui no Luiz Ferreira, tem Porto Velho e Vila Rondônia no jogo de volta. É. Olha o Melk aí, vindo para cima. A marcação do Pedrinho ali. E a bola correu para a linha de fundo, vai ficar com o goleiro Caio, André. Vai ficar com o goleiro Caio, John. E assim, não estou vendo ainda essa mudança de postura das duas equipes. Não vejo nenhuma melhora do primeiro tempo até agora. As duas equipes, acho que, não sei se é o desgaste físico que está tomando de conta dos jogadores, por conta do calor, não sei também, porque a equipe do Real Ariquemes veio hoje de viagem da cidade de Ariquemes, isso tira um pouco do sossego dos jogadores que precisam tirar a viagem do corpo, não sei se é isso pode ter afetado a condição física dos jogadores dentro de campo, e o time do Rondoniense, que está descansado, não está tendo esse poder de reação. Acho que as duas equipes estão deixando a desejar nesse primeiro jogo de uma das semifinais do Campeonato Estadual Sub-20. John. Tá aí, passamos nos 21 minutos desse segundo tempo. Continua 0 para a equipe do Rondoniense, 0 para a equipe do Real Ariquemes. Bola jogada na frente ali. Saiu o Alex, está com ela. Arremesso lateral para a equipe do Rondoniense. É um jogo de muita reclamação também, né? As duas equipes aqui reclamam muito. A final é semifinal, né, André? A final é semifinal. É semifinal, John. O jogo fica muito ali pelo meio de campo. As duas equipes não conseguem buscar esse espaço para criar as jogadas. Achei que o individual pudesse surtir efeito, né? O Juninho pelo lado do Real Ariquemes, até mesmo o Israel, que já foi embora, pudesse tentar alguma jogada individual para tentar desequilibrar essa partida, né, John? As duas equipes bem preocupadas em marcar. Jogo muito truncado, jogo de muitas faltas e muitos erros de passes, John. Tentava na frente ali a equipe do Rondoniense. O Real já recupera. Joga na frente com o Alan. Ninguém aparece agora sim. Pelo meio, Juninho. Juninho já jogou na frente. Apareceu o Alan novamente. Lá vem a equipe do Real Ariquemes com uma jogada mais ensaiada agora. Jogou no meio, mas ninguém saiu ali com o Juninho para ele receber a bola. A bola correu demais. Recupera a equipe do Rondoniense. Tenta sair por ali o Nego. Arremesso lateral para a equipe de Ariquemes, André. É, o John, o jogo fica um pouco mais morno, já está caminhando aí para a reta final, né? Mas sem mudança de postura das duas equipes. Olha lá, John. Vem tocando a equipe do Rondoniense. Recupera o Real Ariquemes, vai chutar de longe. A bola subiu. Ô, André, tem gol em Jiparaná, André. Vila Rondônia marca, faz 1-0 em cima do Porto Velho aos 40 minutos do segundo tempo. Kelvin, de cabeça, André. De cabeça o Kelvin faz, um para o Vila Rondônia, gol importante, viu, John? O Vila Rondônia vai fazendo o seu dever de casa, construindo um bom resultado, claro. É um placar muito magro ainda, mas... claro, é um resultado importante. Vencer a primeira partida em casa dá muita credibilidade, claro, confiança para o próximo jogo, John. Tá aí, gol então do Vila Rondônia. Em Jiparaná, um para a equipe do Vila Rondônia. Kelvin de cabeça aos 40 minutos do segundo tempo. 0 para a equipe do Porto Velho. O jogo de volta é na próxima semana aqui mesmo, no estádio Aloysio Ferreira. Vem tentando por ali. A equipe do Rondoniense joga na frente. Quem recebe?
É o número 10, a bola corre demais, o Alan tenta chutar de fora da área, a bola correu, subiu para linha de fundo, André. O chute, ele resume praticamente o jogo até aqui, né, John? O jogo não é muito bom, o jogo é muito fraco, muito abaixo daquilo que as duas equipes podem oferecer. Acho que as duas equipes estão deixando a desejar, porque tem qualidade demais, John. Com a bola nos pés, então acho que as duas equipes ainda podem produzir ainda mais dentro de campo. Vamos ver se o jogo muda nessa reta final, John. Tentava a série de bola aqui a equipe do Real Ariquemes. A bola correu, arremesso lateral para o rondoniense. Pedrinho já joga lá na frente, mas sobrando com o Thiago. Pode dar contra-ataque, mas o time do rondoniense está tudo atrás. Aí fica naquele jogo do alto, né? Você, não. Você, não. Eu, você, é. Bola correu aqui. O Nego, arremesso lateral para a equipe do rondoniense. A marcação do número 8 ali do Real. No Luan. Tenta por ali o Igor. A bola fica muito truncada, né? A bola tá sofrendo, André! Tá sofrendo mais que os jogadores, né, John? A bola, olha lá. Lá vem a equipe do Real pelo meio. Tenta por ali, vai tocando. Tem jogador do Real caído. E é o Neto por ali, André. Parece que sentiu. Sentiu. É possível cãibra, né, John? E isso mostra o desgaste físico dos jogadores, né, John? Mostra o desgaste físico. E olha ali, John, confusão ali no meio de campo, viu? Confusão ali no meio de campo. Estão mostrando ali, dizendo, eu não fiz nada, eu não fiz nada. Ih, rapaz, acho que o tempo fechou ali no meio de campo, hein, John? Thiago Brasil chega por ali. O Bandeira, pelo jeito aqui, viu alguma coisa e vai lá conversar, André. Thiago agora ali vai conversar com o assistente número 1, André. É, vai conversar, mas já parou para a hidratação, né, John? Metade agora do primeiro tempo. Já passamos da metade do primeiro tempo, né? E aí estão conversando ali para ver se o Bandeirinha viu alguma coisa, se o quarto árbitro viu alguma coisa, se os bandeiras, né, os auxiliares viram alguma coisa. Portanto, vamos ver ali o que vai decidir o Thiago do Carmo Brasil nessa retomada de jogo depois dessa hidratação. Acho que vai servir para uma orientação também, né, John? Claro, para que os jogadores possam mudar de postura. É visível que o jogo está sem emoção, sem muita qualidade, né? Sem muita ofensividade também, diante de um jogo que nós estamos presenciando, que é uma semifinal de campeonato. Acho que está muito abaixo daquilo que as duas equipes podem apresentar. Jogo sem muita emoção, John. Jogo morno, morno, morno. Tá aí, daqui a pouquinho a bola volta a rolar aqui no estádio Aloysio Ferreira. A parada para hidratação nesse momento, né? Os dois técnicos agora conversa ali com as suas equipes. Lembrando que o jogo de volta é na próxima semana em Ariquemes e em Porto Velho, né? O Porto Velho recebe o Vila Rondônia na próxima semana aqui no Aloysio Ferreira. E o Real Ariquemes recebe o rondoniense no Gentil Valério em Ariquemes. Esses são os jogos de volta aí. Essa é a semifinal do Campeonato Rondoniense de futebol sub-20. Vale vaga na Copinha, André. Todo mundo quer ir para a Copinha, né? Todo mundo quer ir para a Copinha. Claro, porque é uma oportunidade de você mostrar o talento para muitos olheiros que vão participar dessa Copa São Paulo, né? Vão assistir os jogos, para que eles possam começar a construir o futuro ali, né, John? Então é uma oportunidade muito grande, gigantesca para esses jogadores mostrarem seus talentos, John. Um abraço para o Cancão, está acompanhando a gente aqui na transmissão.
Forte abraço para todos, viu? É, que estão ligados aí, juntinho com nós, nessa tarde de futebol. O jogo começou 19 minutos, né? Atrasado aqui, André. Ou seja, já era para estar terminando agora nesse momento, né? É, começou com 20, quase 20 minutos de atraso, né? 19 minutos ali à espera da ambulância. O jogo já está caminhando para a sua reta final aí. Vamos ver até quanto, né? Que o Thiago do Carmo Brasil vai deixar o jogo rolar nesse segundo tempo. John, vamos ver se vai mudar, né? Alguma postura, vamos ver se vai mudar o ritmo de jogo também, se vai ser mais acelerado, ou se vai continuar nessa lentidão e nesse bate-rebate no meio de campo, né, John? Sem muita ofensividade. Olha lá, John. Pode ser agora, olha o Real. Pode ser. Chegando na frente, é com ele, Juninho chutou! A bola bateu ali, foi para a linha de... André, foi para a linha de fundo, teve desvio! Teve desvio, John, e quase que ela engana ali o goleiro Caio do time do Rondoniense. E ela entra, passou muito perto ali, Thiago do Carmo Brasil já foi ali no banco de reservas e falou assim, todo mundo quietinho aí, porque já expulsou o técnico Odilon, né, John? Escanteio para o Real Ariquemes. O Real teve chance de abrir o placar aqui no Aluizão. Bola foi... Ah, esse escanteio não pode ser assim, não. Ô, Melqui, entrou agora. Levanta ela ali em cima. A bola foi para a linha de fundo. Rondoninhas tem pressa. Tem reposição de bola. Bola na frente ali com o goleiro Caio que vai subir nela. O Juninho tentava... Que bela chance teve o Real agora de abrir o placar, André. Bela chance, John, bela chance. O time do Real Ariquemes voltou muito pilhado ali nessa retomada de jogo depois da hidratação. Olha lá o rondoniense, John. O Gabriel meio que vacilou ali. Foi tocando a equipe do rondoniense, recuperou. Jogou na frente pro Cacau aqui, ó, volante. Tenta a equipe do rondoniense. Agora as duas equipes, muito aberto o jogo, hein? Bola na... A bola tentava, quando a gente elogia, parece que o negócio volta ao normal, né, o patamar. O Melk voltou a bola lá atrás e vai tocando agora a equipe do Real, André. O time do Real Ariquemes tenta muito sair para o jogo, está tomando a iniciativa depois dessa parada para hidratação. Acho que tem tudo para mudar a história do jogo até o final, né, John? Pelo menos a postura do Real Ariquemes é outra depois dessa hidratação. Pelo jeito, saiu ali o Neto, número 2 da equipe do Real. Isso. E entrou o Diogo. Sai Neto, entra Diogo, então, na equipe do Real Ariquemes. Arremesso lateral já cobrado. Nego joga na frente e recebeu! O Enid fica bravo ali, André. Com o seu atleta. O Thiaguinho recebeu a bola. A bola correu para a linha de fundo. O Enid joga ali, fica desesperado. O Enid dizendo, dava para tu pegar, Thiago. Dava, né, John? Dava para ter pego mesmo, viu, John? Deu moleza agora aí. Tanto a defesa do Real Ariquemes, quanto ali o ataque do Rondoniense. Isso mostra que o jogo não está sendo do agrado, não, do Enid Salles. Acho que não está sendo do agrado de ninguém, né, John, esse jogo, né? Tenta na saída de bola a equipe do Real Rondoniense, está na marcação, já rouba a bola. O Alan está com ela. Tenta, mas a bola correu, arremesso lateral para a equipe do Rondoniense. Ah, o jogo está muito truncado, John, sem muitas oportunidades. Imaginei que o time do Real Ariquemes fosse desafogar agora, né, deslanchar de vez... E ter uma intensidade mais no ataque, mas o time recuou agora de novo. O time do Rondoniense tenta tomar uma iniciativa, tenta sair mais para o jogo, mas não consegue ter espaço a equipe do Rondoniense. Olha lá, John, vamos ver agora esse ataque. Nego tá com ela. Parte para cima para driblar, recebe a falta. Cartão amarelo ali pelo meio, parece que é o Luan, André. Número 8. Falta marcada, vai ter bola na área, equipe do Rondoniense. Nesse finalzinho de jogo aqui em Porto Velho, André. É,
Eu acho que existe uma pressão em cima dos árbitros também, Joe, que qualquer falta que é cartão amarelo. Para mim isso não foi falta para amarelo, né? Acho que saiu muito caro ali pro jogador do Real e Camps. Mas como existe essa pressão em cima dos árbitros de que toda falta tem que ter cartão amarelo, acho que não é para tanto também. Acho que esse cartão amarelo aí foi no grito, viu? Acho que não tinha necessidade de cartão amarelo. Saiu bem caro ali esse cartão amarelo pro jogador do Real e Camps, João.35 minutos jogados nesse segundo tempo. Vai autorizar o Thiago Brasil, o rondoniense. Uma cobrança agora, pode abrir o placar aqui no estádio, Luiz Ferreira. Jogada ensaiada, chutou de longe, quem é que vai? O Evan foi nela. Só que a bola foi para a linha de fundo ali, passando perto da trave. Boa jogada, né, o André? É, John, sem muito perigo, né? E criamos até uma expectativa de que vinha a bola na área, de que ela poderia ir direto com mais perigo, mas sem perigo algum, o Evan ali já estava acompanhando ela, saiu e bateu pela rede do lado de fora. Partidinha, vou dizer, John, partidinha fraca diante do que as duas equipes apresentaram na primeira fase do Campeonato Rondoniense Sub-20, John. Lá vem a equipe do Real. Vai ter bola levantada na área agora. Quem que vem? Não. A zaga está por ali. Bola jogada na frente com o Nego. Tentava, a bola correu demais. Arremesso lateral. Diogo. Já vai fazer a cobrança ali para a equipe do Real Ariquemes. Arremesso lateral. Novamente para a equipe do Real. Quem que aparece ali pelo meio? O Alan tá com ela. E recebe a falta agora ali para a equipe do Real Ariquemes. O Ned reclama muito ali da marcação, que era contra-ataque para o rondoniense, né, André? Ia dar contra-ataque, né, John? Mas como foi falta ali já marcada pelo Thiago do Carmo Brasil... Chance para o Real Ariquemes, porque a bola vai lá para dentro da área do rondoniense, John. Diogo está nela, vai autorizar o Thiago Brasil. Os jogadores do Real ali estão todos também no ataque. E o rondoniense também está mais atrás agora. Bola para o Juninho, cabeceou e a bola correu para a linha de fundo ali. O goleiro Caio só viu a bola passar. E agora tem reposição de bola a equipe do rondoniense com o capitão Pirata. Tentava na frente aqui o Gabriel, zagueirão do Real. Já tira. Vem jogando com o Thiago. Joga na frente. Pedrinho estava por ali. Olha o Juninho agora. Foi lançamento para quem? A bola correu demais ali. O goleiro Caio ficou com ela ali e recebeu a falta, André. Recebeu a falta ali, já foi levantado ali pelo seu companheiro, Caio. John, acho que tem tudo assim para que o jogo fique parado, né? Para que o jogo fique mais truncado. Muito faltoso, muitas faltas nesse jogo, muita reclamação também. Eu acho que pouco futebol, viu, John? Se a gente for medir aí o tempo que a bola ficou rolando e o tempo que ela ficou parada, acho que o tempo de bola parada é bem maior do que o de bola rolando, viu, John? Mas o jogo, as duas equipes deixaram muito a desejar nesse jogo, nesse primeiro jogo de ida. Esperamos que, claro, o jogo de volta seja mais emocionante, seja mais pegado, com mais objetividade, com mais propostas ofensivas, principalmente, e que saia gols, né, John? Dali de trás, o Gabriel joga para frente. O Real vai tentando, o rondoniense também. Esse é o primeiro jogo da semifinal. Entre as duas equipes aqui, né? Entre o rondoniense e o Real Ariquemes. Na próxima semana, em Ariquemes, no Gentil Valério, a equipe do Real Ariquemes recebe o rondoniense. E aqui em Porto Velho, a equipe do Porto Velho recebe a equipe do Vila Real. Bola foi jogada...
para frente ali, recupera a equipe do Real. Vem tocando a marcação do Rondonense, está toda em cima, recupera. Joga na frente para o Cauã. Tentando encaixe de bola aqui na frente para o Israel. O Thiago chapelou, fez bonito, já recebeu ali com o Juninho. Colocou a bola para correr na frente, correu demais. O Pirata está por ali e só protege. Linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Rondoniense. Bela jogada aqui entre o Thiago e o Juninho, André. Bela jogada, né, John? Tentou ali o Thiago também sair em velocidade, não conseguiu impor essa intensidade no ataque, portanto, tiro de meta para a equipe do Rondoniense, que tenta ainda sair para o jogo. Já estamos aí caminhando para o final, John, 40 minutos, acredito que uns 3 de acréscimo aí, né? Mas as duas equipes se mostraram que estão bem acomodadas com o 0-0, o que é pouco demais, porque as duas equipes apresentaram na primeira fase, né, John? Real e Kemes fez uma campanha excepcional, garantiu a vaga para essa fase com 2 rodadas de antecedência, e o time do Rondoniense garantiu a vaga na última rodada, claro, porque o grupo era bem difícil. Mas acho que as duas equipes deixaram a desejar, John. Qualidade tem muita, mas nesse jogo essas qualidades não entraram em campo, John. Ficou um jogo, na verdade, é muito truncado, né, André? Um jogo muito, muito aéreo, a bola sofrendo, um cabeceio. E esse é o medo de se tomar gol, né, numa semifinal, né? É complicado. Então a equipe do Rondoniense e a equipe do Real Ariquemes tem mais uma oportunidade aí, né? E se persistir nesse formato de jogo truculento, pegado, né? E sem gols, aí tem pênaltis, né? O negócio complica. Aí é emoção de verdade. É, John, aí se continuar dessa forma e for 0-0 no jogo de volta, ou talvez um empate com gols, claro, vai para os pênaltis, né, John? Então esperamos que o jogo de volta seja mais emocionante, com mais propostas de gols. Olha lá o Rondoniense. Bola levantada na área, quem é que sobe? A zaga está toda atenta ali, o Gabriel. Bola já pega ali, joga na frente, o goleiro Evan já tira dali de trás e a bandeira também sobe aqui agora, né? Impedimento marcado. Tem substituição na equipe do Real Ariquemes, André. Tem substituição, John? Tá preparado ali já. Estão preparados, na verdade, né? Camisa 19, o Guilherme, e também o camisa 16, o Halielson. Estão prontinhos para entrar ali na beira de campo. John, já informa no lugar de quem. Vem tocando a equipe do Real Ariquemes. Enquanto isso, a informação que chega de Ji-Paraná, no Biancão. Final de jogo, 1 para o Vila Rondônia, 0 para a equipe do Porto Velho. Próximo jogo é na próxima semana aqui, né? Já é no próximo sábado, no próximo domingo, né? A gente vai informar aí nas redes sociais. Já está definido, né? A gente só não tem essa informação aqui. Tem alteração, André. Quem é que vem, quem é que vai? Pelo jeito é o Thiago da equipe do Real Ariquemes, está vindo. Para a entrada de quem, André? O Thiago com a 6 já foi embora. Aliás, deu uma confusão ali, John, nessas substituições. O Thiago, camisa 6, foi embora. Para a entrada do número 16, o Halielson. E também o camisa 7, Alan, foi embora para a entrada do Guilherme, camisa 19. Os dois em campo já, John. Lá vem a equipe do Rondoniense, a bola jogada com o Kelvin. Tocou ali com o Thiaguinho, a bola correu demais. Arremesso lateral para a equipe do Real Ariquemes. Enquanto isso, vem a equipe do Real. Tocou na frente com o Juninho, chegando. Quem é que vem por aí? A marcação está toda em cima. Mas sobrando no contra-ataque, tentando a ligação na frente. A zaga do Real Ariquemes. O Gabriel está em cima. Já tira dali. Arremesso lateral agora. O Negro está por ali. O Pedrinho já chega aqui para fazer a cobrança. O Rondoniense tenta também uma brechinha aqui. Para ver se sai algo, André.
O Real também no contra-ataque. Bola jogada na frente, olha aí. Thiaguinho tá com ela. Fez o cruzamento, sobrou. Pra quem? O Cacau não entendeu ali que ele precisava chutar pro gol. Foi tentar tocar. A bola vai sobrando atrás com o goleiro Caio. Quantos minutos de acréscimo, André? Mais 4, John. Vamos até 49. Enquanto isso, tentava que o Rondoniense recupera o Real Ariquemes com o Juninho. E chega na marcação. O Igor joga a bola pro Mato. Que o jogo é de campeonato, é semifinal. Vem na cobrança. A equipe do Real já vem tocando. Bola com o Luan, já sobrou ali o Cacau. Olha o contra-ataque da equipe do Rondoniense. Bola está com o Thiaguinho agora. A marcação toda em cima dele. Ele vai tocar para quem? Ninguém aparece. Vai levando a bola para frente. O Diogo recupera. Tenta na saída de bola o giro e falta marcada ali. O André, um jogo morno. Para uma semifinal, André. Muito morno, né, John? Muito sem criatividade. Acho que os dois times deixaram a desejar muito abaixo do nível que as duas equipes apresentaram ao longo do campeonato estadual. Esperamos que no jogo de volta possam melhorar, né, John? Principalmente as posturas, as propostas de gols que sejam mais objetivas. Acho que muito lento nas duas saídas de bolas dos dois times, pouca criação de jogadas. Acho que precisam melhorar mais o setor de criação, o meio de campo precisa girar mais, rodar mais, para que possam fazer um bom jogo. Olha lá, John. Chutou de fora da área, o goleirão Caio estava bem ali, André. Encaixou ela. Pelo jeito não teremos gols, viu? Aqui no Luiz Ferreira. Em Ji-Paraná, no Biancão, o Vila Rondônia venceu a equipe do Porto Velho por 1-0. E nesse jogo muito acirrado entre Rondoniense e Real Ariquemes, as emoções vão ficar guardadas aí para a próxima semana. No jogo de volta em Ariquemes, André. Sim, a gente espera, né, John? Porque se continuar dessa maneira aí, acho que as duas equipes vão decidir a vaga na final nos pênaltis, né? Mas o jogo muito abaixo, nível muito abaixo daquilo que as duas equipes apresentaram ao longo do campeonato. As duas equipes deixaram a desejar, partida fraca, fraca demais, John. Arremesso lateral para a equipe do Real Ariquemes. O Rondonense está ali atrás tentando se segurar e a bola corre para a linha de fundo. E sempre ali o Pirata, o capitão da equipe do Rondonense que cobra ali o tiro de meta. E a bola corre. Para a lateral ali. O Alex já vai fazer a cobrança. Tenta na frente com o Thiaguinho, a marcação do Diogo está em cima dele. Thiaguinho está com a bola. Habilidoso, Thiaguinho, André. Habilidoso, né, John? Acho que isso poderia ter feito total diferença, né? As jogadas individuais, os lances individuais de jogadores bons das duas equipes que pudessem desequilibrar essa partida, né? Mas nada aconteceu. Então, acho que a partida deixou muito a desejar. Vamos ver se nesse finalzinho aí alguém desencanta, né, John? Consegue inaugurar o placar aí, fazer um bom resultado aqui no estádio Luiz Ferreira. Bola já cobrada, arremesso lateral para a equipe do Real. A bola foi lá na Avenida Facuara agora, André. Foi lá e acho que não volta mais não, hein, John, a bola aí. A bola foi judiada hoje, correu para Facuara ali e foi embora. No momento que o Thiago Brasil encerra o jogo, André. Bora lá, um resumo geral desse confronto que volta na próxima semana em Ariquemes. Um resumo geral das equipes muito abaixo daquilo que apresentaram durante o campeonato inteiro. O Real Ariquemes tem uma qualidade muito boa com a bola nos pés, criação de jogada boa, excelente, principalmente com camisa 10, com o Juninho. Deixou a desejar o time, não teve muitas oportunidades hoje. O time do Rondoniense até que tentou ser mais ousado, sair mais para o jogo, criou um pouco de jogadas ali, mas não conseguiu ser mais efetivo, objetivo na conclusão das jogadas. Acho que a decisão vai ficar para... A decisão vai ficar para o próximo jogo de volta no estádio Gentil Valério. Esperamos que as duas equipes apresentem mais oportunidades de gols, né?
corram mais riscos. Claro, vai abrir um pouco de mão ali da defesa, mas é por um bom motivo, que é para tentar fazer um bom ataque ali e sair com a vaga para a final. John, mais um jogo muito abaixo daquilo que as duas equipes apresentaram ao longo do campeonato. Um abraço a todos. Na próxima semana a gente se encontra na transmissão do Campeonato Rondonense aqui pela Fer TV. Sub-20 é aqui. Forte abraço, uma ótima semana a todos, um ótimo finalzinho de domingão. A gente se encontra no próximo jogo, na semifinal da próxima semana, aqui direto do Aloysio Ferreira. #tamojunto